Olha, eu ouvi falar. Thank you.
Errado, pingo. E agora tá... O serviço está pronto e agora vamos fazer um pouco de ferrado. Coelho. Esse cavalo aqui é um cavalo que provavelmente está sem queda. Está com os cascos. Isso, se Cada um dos concorrentes que estão passando essa vai fazendo, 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 vai faz